2014 foi um ano um pouco estranho para jogos para mim. Eu senti que a quantidade de jogos bons que nós tivemos foi um pouco menor em relação aos anos anteriores. Além disso, aqueles jogos que a gente considera portos seguros, aqueles nomes que a gente esperava pelo menos uma qualidade mínima, acabaram decepcionando de um jeito ou de outro. Ainda assim, eu encontrei 10 títulos que eu gostei, apesar de sentir que boa parte deles não impactou tanto quanto jogos de anos anteriores. Vamos aqui à minha lista. Em décimo lugar, This War of Mine. Eu gostei de This War of Mine porque ele me colocou numa posição que eu raramente vejo em jogos, que é controlando alguém que não é um combatente, que não sabe necessariamente empunhar uma arma. Você é um sobrevivente no meio de uma guerra civil fazendo o possível para não virar mais uma das vítimas daquele confronto. Para isso, você tem que pensar estrategicamente, coletar recursos e não matar aquilo que está te opondo. Dessa forma, a experiência oferecida por This War of Mine é bem diferente de outras. Ele tem seus problemas, mas ainda assim, eu acho que ele é extremamente válido. Em nono lugar, Super Time Force. Super Time Force inicialmente parece remeter àqueles jogos de tirinho 2D das antigas, como Contra ou Metal Slug. Ele, na verdade, é muito mais um puzzle que faz com que tenhamos de pensar de maneira não linear. Você tem que calcular a posição dos seus personagens nas fases de acordo com o tempo em que eles executam suas ações, o que faz com que você tenha que mudar a maneira como normalmente encararia os desafios oferecidos em cada estágio. Soa mais complicado quando eu tô falando, mas o jogo funciona muito bem e é muito divertido. Em oitavo lugar, Mario Kart 8. Mario Kart 8 é Mario Kart. Se você jogou qualquer jogo da série na sua vida, você sabe exatamente o que te espera ali. Mas isso não quer dizer de maneira alguma que ele é batido ou óbvio. Na verdade, eu acho que ele é o melhor Mario Kart desde a estreia da franquia no Super Nintendo. As pistas são criativas e inventivas, a seleção de corredores é boa, apesar de eu achar que a gente não precisava de todos os Koopalings ali, e além disso, ele é lindo. Em sétimo lugar, Nidhogg. Nidhogg é como um cabo de força moderno, uma experiência apenas para dois jogadores de cada vez. Você está sempre empurrando o jogador em direção ao extremo da tela, tentando passar por ele e escapando de contra-ataques. O jogo acaba sendo frenético, desesperado, mas estranhamente estratégico. A quantidade de suor derramado após uma partida é proporcional à quantidade de risadas que você dará. Em sexto lugar, Wolfenstein: The New Order. Sério, quem esperava que no final de 2014 a gente estaria falando de Wolfenstein? Quando o jogo foi anunciado, a coisa que mais chamou a atenção foi o beta de Doom que acompanhava ele, porque a gente achava que Wolfenstein era uma quantidade conhecida. Mas que grata surpresa que ele é! Eu sinto que isso acontece porque ele, em parte, remete aos jogos de tiro em primeira pessoa das antigas, de uma época pré-Call of Duty. Além disso, ele mistura furtividade com ação de uma maneira que não deveria dar certo, mas funciona perfeitamente bem. Até mesmo parte da trama e o clima transparecido por eles são bons. Você se sente de fato oprimido pela ocupação nazista, vendo poucas possibilidades de vitória. Em quinto lugar, Hyrule Warriors. Ok, eu tava falando de Wolfenstein agora há pouco, mas se tem um jogo que eu achei que tinha ainda menos chance de eu estar lembrando quando o ano estivesse acabando, era Hyrule Warriors. Eu não gosto muito de Musous. Ou melhor, eu gosto, mas ao mesmo tempo não gosto. Que eu acho que é um sentimento compartilhado por muitos fãs do gênero. Os jogos são legais, mas estúpidos. Você não faz nada além de correr em um campo de batalha repleto de inimigos imbecis e apertar o mesmo botão repetidamente. É idiota, mas inegavelmente divertido. Em meio a isso, você tem Hyrule Warriors, que com certeza é um dos melhores Musous lançados até agora. Ele é repleto de modalidades, além de estar no universo Zelda e fazer ótimo uso disso. Os personagens são bem explorados e você tem a chance de usar muitos deles pela primeira vez, como Darunia e Impa. Ele é também um dos jogos ao qual eu mais retornei, jogando toda terça-feira enquanto assistia Masterchef. Aliás, parabéns, Elisa. Tava torcendo por você.
Quarto lugar, Middle-earth, Shadow of Mordor. Quase todas as ideias de Shadow of Mordor são conhecidas da gente. Você tem o combate do Batman, você tem a escalada de Assassin's Creed, mas quando todas elas são misturadas ali, você não tem uma cópia, e sim uma síntese desses elementos que estão aparecendo em jogos há alguns anos. Além disso, ele possui o sistema Nemesis, que dá vida àquele mundo. Você tem a impressão que cada orc está em seu afazer específico, independente do que você esteja fazendo. Por conta disso, parece que cada encontro é só seu, como se aquelas ocasiões não existissem para nenhuma outra pessoa. Terceiro lugar, Super Smash Bros. De Wii U. Tecnicamente, tanto a versão de 3DS quanto a de Wii U são basicamente a mesma coisa. O que fez com que eu me afastasse da versão portátil foram os controles com os quais eu nunca consegui me acostumar, algo que é completamente remediado no Wii U, que possui uma variedade enorme de controle. Eu gosto muito dos lutadores selecionados para estarem nesse jogo e também das várias modalidades presentes, por mais que seja o Smash ou o bom e velho Versus, ao qual eu retorno mais frequentemente. Em segundo lugar, Dragon Age Inquisition. Ainda nos meses antecedendo o lançamento de Inquisition, eu estava repleto de dúvidas sobre ele. Eu até sou uma das pessoas que gostou de Dragon Age 2, reconhecendo os vários e vários e vários problemas dele. O problema era que eu achava que a BioWare jamais voltaria a elementos clássicos de RPG que são essenciais a Dragon Age, mas que grata surpresa foi encontrá-los em Inquisition. Ok, para ser completamente sincero, não é exatamente um retorno pleno, mas ele possui as mecânicas densas e mundos vastos a serem explorados que são inerentes ao estilo. Eu acho que os personagens desse mundo são muito bem construídos, eu acho que ele possui uma boa trama e um mundo que eu adorei explorar. Foi uma experiência tão rica que eu senti como se tivesse vivido naquele lugar pelas horas em que passei jogando. Um jogo com o qual, mesmo após 70 horas, eu não me sinto cansado. Na verdade, eu quero voltar a ele e quem sabe jogar mais uma vez usando um outro personagem. E em primeiro lugar, como meu jogo favorito de 2014, temos Shovel Knight. Shovel Knight faz o Heitor de 8 anos que mora aqui dentro ficar muito feliz. Ele remete a jogos clássicos de Nintendinho, como DuckTales e Mega Man, mas ele não para só na homenagem. Ele constrói em cima disso, trazendo elementos de jogos modernos e criando algo novo no processo. Shovel Knight tem personagens criativos, uns que eu gostaria de ver em mais jogos. Há também uma crítica inesperada e surpreendentemente boa sobre sexismo, fugindo de clichês, algo que eu apreciei bastante. Ele é também um jogo muito bonito. Eu adoro a pixel art dele e as animações dos personagens. Eu passei bastante tempo na cidade apenas apreciando esses elementos nas figuras que habitam aquele lugar. O humor dele é bem feito e contundente, de uma maneira inocente ao mesmo tempo. É um jogo desafiador, mas que recompensa o jogador pela exploração e pela criatividade. Existem segredos e corta-caminhos que não são explicados nem óbvios, muito recompensadores quando encontrados. Shovel Knight é um jogo excelente e é com certeza o meu favorito de 2014. E esses foram os meus 10 jogos favoritos de 2014. Eu gostei muito de alguns deles, e não tanto de outros. A gente espera que 2015 seja incrível. Ou eu espero.